É, né? Super legal. Chega. Quando a gente tava passando lá, eu encontrei a mãe. Ah, que legal. Bah, eu tô filmando. É muito legal, quase bati. É? Uma lomba. Aí tu subia, aí tinha que virar. Daí na hora que fui virada, aí quase bati, mas eu freiei. Não chegou a bater. Não, mas eu freiei bem na hora. Bah. Espinho, o que foi isso aí? Mosquito. Nossa. Então tá. E o parque já fechou.